Senhor presidente, senhores deputados e senhoras deputadas, nós estamos debatendo aqui um projeto, o PLP 257, cujo absurdo é significar, por um lado, esperança e melhoria para os estados, que é algo justo, a renegociação da dívida dos estados, e, por outro lado, representar a perversidade e o financiamento dessa renegociação na conta e no salário dos trabalhadores, dos servidores públicos dos estados. Eu quero aqui sustentar um veemente protesto. Não é possível que seja mantido nesta matéria o artigo e o inciso, o artigo 4º, inciso 1º, que determina um congelamento salarial de 2 anos para servidores e servidoras da segurança pública, da educação, da saúde, que já estão com seus salários arrochados por um projeto que, majoritariamente nos estados, como no Rio Grande do Sul, orienta-se por um ajuste fiscal feito com base em jogar os servidores em uma condição de miserabilidade. No meu estado, Rio Grande do Sul, os salários não estão apenas parcelados, mas eles foram pagos ou não pagos na última semana, na medida em que a parcela depositada a cada servidor do Poder Executivo, com exceção para os secretários de Estado e para altos cargos, mas aqueles que atendem à população, perceberam dos seus proventos menos que um salário mínimo.